pessoal, aqui quem fala é seu amigo João Divertido. E muita novidade te traz aqui, sim. Hoje nós estamos aqui na atualização de Páscoa do PHXD. Sim, pessoal, nós estamos aqui na atualização de Páscoa do PHXD. Sim, o PHXD atualizou para a atualização de Páscoa. Vocês já viram que está tudo mudado por aqui, né? Tem um ovo chocado na minha casa. Eu não sei porquê. Caça os ovos? Nossa, mas... caça ovos? Eu não sei caçar os ovos. Deixa eu procurar por aqui. E tem esse bonequinho aqui que eu não sei o que, que é. Deixa eu ver. Boas-vindas. Aqui você pode resgatar prêmios incríveis por estar jogando um evento. Você ganha pontos jogando a caça dos jovens, coelhos, desfile de pets. Legal. Nossa, muito legal. Mas calma. Eu quero ver se o que a lenda diz é verdade. Eu quero ver se tem pet. Eu acho que tem. Mas eu acho que eu não posso comprar porque eu tenho poucos ovos. Eu tenho muito poucos ovos. Bom, pessoal, como eu dizia, eu estou sem ovos. É, eu não estou sem ovos, eu estou com poucos ovos. Ei, que é esses patinhos? Ah! Que da hora! Caça os ovos estão para começar. Jute! Caminho na praça. Caça os ovos. Que não posso ficar. Agora passou. Vamos lá. Ó, achei um ovo aqui, hein. Achei um ovo aqui. Passei. Pegou. Aê, peguei. Aê, eu que peguei ou nós que pegamos? Agora eu tô em dúvida. É muito legal esse patinete. Eu quero ir pra vida toda. Adorei esse patinete. Eita. É muito legal. Ainda não procurei por ali. Aqui não dá. Aqui no lugar.
Aqui não tá. E aqui? O que, que é aqui? Cinco, vai terminar. Cinco, quatro, setenta, 55. Olha, tô com 115. Legal. Quero pular de novo naquela coisa. Onde que tá aquela coisa? Ah, tá aqui. Tá aqui. Aquela coisa tá aqui. Eu adorei. Adorei. Eu quero ter isso pra virar toda, mas... mas não, porque essa neutralização de Páscoa, que pena. Não, obrigado. Nossa! Que legal! Loja da Páscoa. Nossa! Eu vou ter que conseguir mais. Eu vou ter que conseguir mais depois. Depois eu volto pra comprar isso daí. Meu Deus. Mas agora nós estamos focados em pet de Páscoa. Hã? E aí, desse evento. Tá o fim desse evento. Consegui da hora. Que legal. Figurinha desbloqueada. A Páscoa chegou. Coletar. De Páscoa 2021. Que legal. Agora nós estamos focados. Que foi isso? Deu uma trombada aí? É? Vamos lá. Vamos ver se tem. Pois. Tem. Tem um patibode de Páscoa. A pra isso é 250. Muito obrigado. Eu vou ter que conseguir mais. Então, que eu vou? Vou no robô. Hoje. Nossa. Será que o fulano é tão... do tamanho do robôzão? Quer ver? Oi, robôzão! Ah, olha isso! Eu vou entrar no robôzão e vou fazer com esse pulão. Vamos ver o que vai dar. Pulou até o teto. Que da hora.
Crazy Run, não. É Pet Parade. Nós vamos na Pet Parade. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vou ver se acertei. Eu contei 22. Aê, 22! Vamos fazer mais porque eu quero ganhar muitos ovos. Esse é o segredo para ganhar bastante ovos. Cachorro. Cachorrinho. Vamos lá, cachorrinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11. 11. É 11. Acertamos. Vamos ver quanto que eu vou ganhar. Calma. Ainda não acabou. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Chutamos. Ah, ela não acertou, ela fez 30, eu fiz 29. Eu sou bom. Vamos ver quanto eu ganhei. Ganhei 45. Mas eu fiz demais. Então eu vou jogar mais. Se eu ganhei 45 só em 3 rodadas, então eu vou jogar muito mais. Pra eu ganhar muito mais. Você entendeu qual é o segredo, pessoal? Eu pulei e desapareci. Eu pulei e desapareci. O jacaré. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, 16, 16, 16. Aê! Vamos jogar mais. 4.000 bilhetes. Eu tenho 4.000 bilhetes. Quanto você vê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
boa. Eu preciso conseguir. Vamos ver quanto eu ganhei. 30. Sequência dourada? O que, que é esse? Ah, certa contagem de circuito seguinte. Entendi. Então agora vamos jogar Crazy Run ou não? É, vamos jogar Crazy Run. Vamos ver se eu consigo jogar Crazy Run. Tá certo que tá todo mundo pulando com essa bota. Que eu adoro essa bota! Eu adoro essa bota que eu queria. Eu queria essa bota. Eu queria. Bom, vamos lá. Vou jogar umas duas, três partidas de Crazy Run. Mas com vocês eu só vou jogar uma. Então, vamos lá, galera. Ah, caí. Caí. Agora eu vou acertar. Ai, na última. Sou muito bom nesse jogo. Olé. Olé, olé, olé. Olé. Ai, caí. Desculpinha. Ai, caí. Tudo bem. Vou no do meio. Do meio é sempre agradável. O do meio é sempre agradável. Não sei por que que tá travando o jogo. Deve ser por causa da corrida. Ou de alguma coisa da Páscoa. Né? Ou de alguma surpresa da Páscoa. Não gosto muito de correr. Principalmente porque fica bloqueando. E o tempo vai passando. Bom, passei em 20 segundos. Vamos pra próxima corrida. Mas já ganhei 5. Entre 95. Não ganha muito. Ganha muito não. Ganha muito pouco. Então, só pra falar tchau pra vocês. Se gostaram dessa atualização de Páscoa, diz que sim, diz que sim, diz que sim. Sim! Então, logo, logo eu vou trazer mais vídeos pra vocês sobre a atualização de Páscoa. Então, um beijão e tchau!